Olá, estamos aqui em mais um evento do jornal Folha do Batel, melhores do ano 2017. Confira. Estamos aqui, melhores do ano 2017, a nossa homenageada, Maria de Fátima Borges, ela que é presidente da Associação dos Lojistas da Rua Tefé, né, e conhecedora do mundo dos calçados. Então, como que anda a perspectiva dos lojistas nessa nova coleção, inclusive, como que está essa perspectiva desse ano, do próximo ano, para a Rua Tefé? Olha, primeiro quero agradecer por estar aqui, estou super emocionada em receber esse prêmio. E segundo, assim, os lojistas, graças a Deus, eles se reúnem, trabalhamos em conjunto, certo? E já estamos preparando para a coleção 2018, porque geralmente nós preparamos com bastante antecedência para que o ano que vem, né, todos os nossos clientes sejam surpreendidos com a coleção, com as belezas dos nossos calçados e a variedade que nós temos. O que que tem para a coleção 2018? O que que vai vir diferente? Pedraria, cores mais fortes? O que que tem de novo, assim, que a mulherada vai usar? Sabe que a coleção 2018 vai impactar a mulher brasileira? Porque nós vamos ter lurex, vamos ter verniz show. Assim, a mulher vai brilhar e muito nessa coleção de inverno, certo? As botinhas baixinhas e em lurex são coisas mais femininas que uma mulher pode colocar no pé, porque deixa muito delicado, fica muito gracioso, e 2018 realmente vai surpreender essa nossa coleção. Como você está se sentindo com a homenagem 2017, melhores do ano, Folha do Batel? Como você está se sentindo com essa homenagem? Porque realmente você é uma pessoa que merece, a gente sabe disso, a sua luta na Associação Comercial do Paraná. Qual que é a emoção de ser homenageada? É uma emoção e é gratificante. Porque sabe quando você está trabalhando, você está ali lutando em prol do geral, do contexto da cidade também, não só dos lojistas da Rua Tefé. Então isso nos emociona, por saber que nós somos bem vistos, que o pessoal lembra que existe a Rua Tefé, que é uma loja hoje turística a nível de Curitiba. E a emoção não tem como descrever, é maravilhosa. Obrigada. A Folha do Batel no reconhecimento pelos melhores do ano 2017. Melhores do ano 2017 convidou o homenageado da noite, o Jefferson, que ele tem uma empresa de automação, engenharia de automação. Então gostaria que ele falasse aqui pra gente um pouco sobre a praticidade, sobre esse trabalho de as pessoas terem nas suas residências, né, e no comércio também, como que funciona? Bom, boa noite. A Vex é uma empresa que está há mais de 10 anos no mercado. A gente atua a nível nacional. O foco da Vex é automação, tanto predial como residencial. A automação hoje traz muita praticidade e conforto, né? Hoje você consegue ter todo o acesso da sua residência
através de smartphone, tablet, acesso externo, inclusive. Então, se você quiser ter um comando da sua residência, do teu trabalho, você consegue. Folha do Batel traz para vocês o melhor que tem na região, não é, Jefferson? É isso aí. Parabéns, viu, pela homenagem. Obrigado, eu me sinto honrado por essa homenagem. A gente trabalha bastante em cima de qualidade. E eu agradeço a todos os meus colaboradores, aos nossos parceiros, e esse prêmio é para vocês. Melhores do ano 2017, Folha do Batel. E aqui o homenageado, Ed Fedel, nosso estilista paranaense, conhecido aí até nas altas sociedades, não só no Paraná, como no Brasil. Olha o look dele, gente, que lindo, todo brilhoso. O que você se inspirou para fazer esse look da Night? O brilho das estrelas. Ou seja, se for para ser mais um, eu não vou. Então, esse é o meu diferencial. E a cliente que me procura é justamente isto. Ela quer ser única na festa. E lembrando a todos vocês que estão assistindo, chique é ser única. Isso aí, exclusividade. Como que é bom pra Dedel, é isso? Não basta ser bom, tem que ser pra Dedel. Muito bom. E como que tá esse ano? Trouxe alguma coleção nova aí pra estação? Temporada. Tem. Eu sou conhecido por inovar, então se você curte renda, cópia de vestido importada, é uma coisa que eu não trabalho. Eu não trabalho com renda e não faço cópia de vestido. Afinal de contas, não seria o Edsedel se eu me baseasse em peças prontas. Então a cliente que me procura é cliente de personalidade marcante. É a mulher que quer chegar e fazer a diferença em qualquer ambiente. Isso aí, diferencial por diferencial, ele é o Edsedel, os melhores do ano 2017, Folha do Batel.